Fecha a boca aí. Aqui é a gaiola do Balder. Deu outra. Rapaz, o cara comeu mal. Também ganhou no arrancadão. Acho melhor a gente jogar mais água. Olha aí. Cheio de lama. O cara vai matar, já tá todo mundo limpando os defensores de volta. Muita lama. Vamos jogar mais água aqui. Daqui a pouco vai chegando pra mim. A gente vai jogar água aí. A gente vai jogar água daqui a pouco. Tem o bom diretório lá em cima. A gente vai jogar mais.